Oi, gente! Bem-vindo ao canal, quem é novo aqui. E você que já está inscrito no canal, obrigada por assistir novamente o vídeo. Hoje vai ser um tutorial muito legal que eu queria fazer há muito tempo. E é esse olho todo amarelo com delineado hiper, ultra, mega dramático. E eu quero muito, eu queria muito fazer essa maquiagem, porque eu acho que é uma maquiagem que combina com todos os tipos de pele, mas especialmente pra quem é morena, combina demais. Então eu queria muito fazer essa maquiagem. Olha aqui. E hoje eu estou com o cabelo preso porque, yes, já tá dando pra prender os cachos. E eu estou muito feliz que eu posso usar o cabelo curto de outras formas. E eu deixei essas franjinhas que estão crescendo aqui pra frente pra dar um toque diferente. E eu sei que eu tenho que gravar vídeo de cabelo, mas logo eu vou começar a gravar pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. O tutorial de hoje é esse olho super lindo aqui e essa boca meio nude, meio laranja também. E eu espero muito que vocês gostem. Quer ver como que eu fiz tudo isso? Então fica assistindo, cara. Você vai amar. Então vamos lá. Oi, gente, para começar o tutorial eu vou aplicar um primer de sombra. Esse daqui é o Paint Pot da MAC, na cor Paintling. Eu vou aplicar por toda a minha pálpebra móvel, um pouco os cílios inferiores e vou subir um pouquinho ali abaixo da sobrancelha e espalhar com o dedo, porque eu acho que assim fica bem uniforme, bem tudo espalhadinho. Eu não gosto de espalhar muito com o pincel. E depois que eu espalhei tudo muito bem, eu venho com a minha paleta Mega Lorac Pro. Essa é a Mega Lorac Pro 1. Porque, se eu não me engano, a Lorac lançou a 2 também. Então, essa é a primeira. Eu vou pegar essa sombra mais clarinha da paleta, a Cream. E vou aplicar por toda a minha pálpebra móvel, abaixo da sobrancelha, pra ficar mais fácil de esfumar toda a sombra que eu vou aplicar, que hoje o olho vai ser bem dramático. Então eu vou criar uma base aqui para ficar mais fácil para eu poder esfumar depois. E logo em seguida eu vou iluminar minha sobrancelha. Eu vou pegar essa cachemira e vou aplicar abaixo da minha sobrancelha. Ela é uma sombra meio shimmer e eu vou aplicar ela ali. E eu vou pegar com um tom meio acinzentado, esse daqui é o Stone da paleta. E eu vou contornar o meu côncavo e vou esfumando ali essa sombra no meu côncavo até eu ver que tá bem marcado o meu côncavo, porque hoje eu vou não só marcar meu côncavo, mas eu vou puxar um pouco essa sombra pra fora, porque eu não vou seguir muito o formato do meu olho dessa vez, então eu vou puxar um pouquinho pra fora essa sombra da Lorac. E claro, esfumar. Eu vou pegar um pincel limpo, esse é o meu da MAC, que vocês já sabem, é o 224 da MAC. Esse pincel, ele é de cerdas naturais e ele é perfeito para esfumar as bordas. E eu vou esfumando ali as bordas até ficar tudo uniforme. Eu vou pegar a minha paleta da Costal Essence de 200 cores, que eu acho que todo mundo já deve ter ouvido falar nela. E eu vou pegar esse marronzinho meio avermelhado e vou começar a marcar o meu côncavo com ele. Eu vou bem devagar, com calma, e vou marcando ele aos poucos e vou também puxar um pouco para fora para criar e essa meio que deixar ele diferente do formato do meu olho. E eu venho com esse pincel menor de esfumar. Esse é um pincel de precisão. E eu vou esfumar um pouco as bordas e esse pincel vai me ajudar, tipo, a dar esse formato
E claro que eu volto com meu pincel da MAC e vou esfumar todas as bordas até estiver tudo, tudo, tudo bem esfumado. E eu amo, amo que esteja tudo uniforme ali. Então eu esfumo muito, muito, muito bem. E eu volto com esse pincel e vou também esfumando mais. Esfumar nunca é demais, ainda mais quando a gente usa sombras mais escuras, como marrom e preto. E agora eu vou vir com o meu lápis Jumbo da NYX. Esse é na cor Milk, que é o branco. E eu vou aplicar por toda a minha pálpebra móvel. Eu vou meio que marcar a minha pálpebra móvel e dar uma limpada na sombra marrom, que tá meio que cobrindo um pouco minha pálpebra, porque nessa região eu vou aplicar uma sombra amarela, bem vibrante, então eu quero que esteja tudo bem limpo e clean, e eu vou aplicar com o dedo, eu vou espalhar, na verdade, com o dedo, porque eu quero que fique bem espalhadinho esse lápis da NYX, e eu vou vir com essa sombra amarela da Coastal Essence também. Eu vou com esse primeiro amarelo, porque ele é mate, então eu vou aplicar ele por toda a minha pálpebra móvel. E eu vou tentar deixar o mais retinho possível ali com o encontro com o meu côncavo. Vou tentar deixar bem assimétrico essa região ali, com essa sombra amarela, para ficar bem certinho. Aí depois eu vou pegar e vou esfumando ali, né, pra ficar bem lindo. Eu pego um pincel mais fofo e venho com esse segundo amarelo, que ele é mais vibrante e ele tem um pouco de shimmer nele. Então eu vou aplicar por cima dessa sombra amarela pra ficar mais vibrante esse tom de amarelo. E vou aplicando por todo. E eu vou pegar essa sombra Expresso da paleta da Lorac e vou fazer os meus cílios inferiores agora. E vou aplicar ali, que eu quero deixar essa região um pouquinho mais escura, esfumando. Eu uso um pouco meus dedos também para esfumar. E eu venho com o lápis branco da NYX e vou passar na minha linha d'água pra abrir um pouco o olhar, porque esse olho pede um... E com o delineador em gel da L'Oréal, eu fiz o meu delineado fora das câmeras, porque eu achei mais fácil. E eu vou passando a mesma máscara que eu usei no tutorial passado, da Make Up For Ever, nos meus cílios. E eu amo essa máscara, porque ela dá um volume incrível. E eu ilumino o meu cantinho interno com a mesma sombra que eu usei abaixo da sobrancelha, cashmere. E vou limpar toda a sombra que caiu. Meu rosto está completamente limpo. Eu decidi fazer o olho primeiro dessa vez. E com um primer pro rosto, eu vou usar esse da Egg Pore, que é o meu preferido de todos os tempos, assim. E vou aplicar nas regiões que precisa, no nariz, queixo, ali nas bochechas também, que é... Hoje eu vou usar duas bases diferentes. Essa é da Make Up For Ever, da cor 128, ela é um pouquinho mais líquida. E essa da Tarte, vou misturar também, que essa daqui é a Maracujá Miracle Foundation. Ela é um pouco mais mousse. A minha cor é na médio tan. Eu vou misturar as duas e passar no meu rosto. E eu vou misturar esse iluminador da Sigma, veio na paleta Resort. É um iluminador líquido, ele é puxado pro dourado. Eu vou colocar um pinguinho na base e vou passar no rosto pra dar aquele glow, pra ficar uma pele linda. Então, vamos lá. E eu vou usar essas
pincéis e escovas aqui, que tá uma febre na internet, todo mundo tá usando. As minhas, é claro, que são da China, são do AliExpress, ok? Não são originais. E pra aplicar a base eu vou usar a maior zona, que é essa daqui. E eu tô amando aplicar base. Corretivo líquido não tá funcionando muito bem em mim, mas a base fica boa. Se for uma base de cobertura alta, ela tipo cobre bastante. Eu estou muito... ponto negativo que eu achei nas escovinhas do site do AliExpress, que as escovas, o cabo dela, tem a impressão que ele vai quebrar a qualquer momento, porque ele é bem molinho. Tipo, ele é bem mole, sabe? Aí, às vezes, como essa é a maior, ela tem muito pelo. Aí você faz um pouquinho de força, dá a impressão que você vai quebrar o cabo, sabe? É, na hora de aplicar... Era um tanto gentil, delicada, faz muito carinho, entendeu? Mas as escovas são bem macias e não sei se vocês notaram, né? Mas tem um acabamento perfeito assim na pele. Então gostei bastante. Vim com o meu corretivo da MAC, o Prolongwear. Minha cor é NW25 e eu vou aplicar pra iluminar assim pro meu rosto. Eu vou usar essa intermediária, ela tem um tamanho médio assim. Aí eu vou em batidinhas no corretivo, porque eu já tentei aplicar com igual a base e não deu certo. Não fica muito uniforme. Escovinha do rosto é esta daqui, que eu gosto muito dela. Eu uso ela pra aplicar o pó. Isso mesmo, o pó pra mim é a melhor opção, é a escovinha. Tipo, nada de blender, pincéis. Essa escova, ela é perfeita pra você aplicar pó. É muito perfeita e fica um acabamento incrível. Vocês vão amar. Eu vou aplicar o Banana Powder abaixo da minha orelha. Aplicar o Sexy Mama por todo o meu rosto. Só contorno em pó que eu não me arrisco a fazer com elas. Eu tentei já umas 2, 3 vezes. Não deu certo. Ficou muito pesado, muito carregado. Mesmo ir com corretivos. Sério, ficou muito pesado. Ficou muito grosseiro, assim, o contorno. Eu, tanto com corretivos quanto em pó, com as escovinhas, eu não gosto. Particular. Vou usar minha paleta de contorno preferida, como vocês já sabem, nessa Beverly Hills Contour Kit. Essa daqui é a primeira versão, então vou pegar meu bronze preferido que eu já tenho usado. Esse aqui tá acabando e eu tenho outro igual. Eu troquei com meu pico. Yes!
bronze preferido é esse da Milani, na cor Coralina. Ele é um laranja muito lindo, tem uns brilhinhos dourados e eu simplesmente amo esse blush. Hoje eu vou dar uma mudada. Eu vou usar essa sombra aqui da MAC. Ela tem um tom puxado por dourado. Eu comprei essa sombra avulsa especialmente por ter visto um swatch dela com um iluminador de edição limitada de uma coleção que eu não consegui comprar da MAC. Aí eu comprei ela e simplesmente apaixonada pra iluminar toda a cara, todo o corpo, todo o cabelo, entendeu? Pra você iluminar tudo com essa sombra. Você é louca, apaixonada por iluminador, que nem eu. Espera essa sombra e eu não lembro o nome. Que linda ela é. Nos lábios eu vou passar um batom bem vibrante, porque eu acho que vai combinar muito com essa maquiagem. Eu estava meio insegura em relação a isso, mas eu vou passar ele e eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu vou usar esse batom aqui da coleção Lash and Dry da MAC. Essa cor é a Morangi, que é um laranja bem neon, bem vibrante. E ele é assim, ó, bem lindo. Essa embalagem é muito verão e é muito linda. Eu comprei no verão do ano passado, se eu não me engano. E antes de aplicar o batom, eu vou passar um pouco de iluminador aqui em cima. Eu tô usando Soft and Gentle da MAC. Bom, gente, deixa eu soltar os cachinhos aqui de novo. O tutorial foi esse, então, tá? Tô dando uma arrumadinha aqui, os cachinhos separados. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo. E eu adorei muito essa vibe meio verão, que agora o verão aqui começou pra valer, está super quente. Maquiagem pra usar no verão é sempre um desafio e eu fiz um tutorial nesse look pra vocês e em breve eu vou mostrar como que eu uso maquiagem durante o verão, porque realmente não dá pra ficar com tudo isso no rosto durante o dia, nesse calor escaldante que faz aqui. Então é isso, gente. Obrigada, obrigada, obrigada mesmo por assistir os vídeos. Deixe sugestões abaixo para próximos tutoriais, vídeos e um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!